Fala, turma! Como é que vocês estão? Bom, fazia tempo que eu queria gravar um vídeo como esse e hoje vai ser o primeiro. Espero que de muitos, se vocês gostarem. Hoje eu quero falar um pouco sobre esse ambiente aqui do estúdio, né? E um pouco das coisas que eu faço aqui. E eu resolvi mostrar para vocês como que as músicas chegam até mim, né? As músicas de outros produtores. E como que é o meu processo, assim, de gravar essas músicas, tá? Então vai ser bem rápido. Muita gente tem curiosidade sobre esses aspectos de estúdio, né? De produção, de gravação, de arranjo. Eu vou começar a mostrar esse meu lado aqui. Eu sempre mostro os meus vídeos tocando no palco ou tocando covers, coisas do tipo. Mas nunca falo desse lado aqui, né? Desse processo. Então vou começar a falar um pouquinho disso para vocês também. Hoje eu escolhi mostrar para vocês como que as músicas chegam para mim. Músicas de outros produtores. Lembrando que eu gravo violões, guitarras para outros produtores. Também faço as minhas produções, são mais pontuais devido à minha correria. Eu tenho alguns amigos que eu gosto de estar trabalhando com eles, então eu não saio em busca de sair gravando todo mundo. Meu objetivo não é esse, tá? Apesar de ser uma coisa que eu gosto pra caramba, né? A criatividade do estúdio, enfim. Então eu vou mostrar hoje para vocês como que é esse processo. Aqui para mim, basicamente, as guias chegam de três formas, tá? A primeira forma é a guia mais completa, tá? Geralmente o cara faz ali uma pré-produção, né? Já com instrumentos sampleados. Geralmente são a maioria dos produtores para quem eu gravo são tecladistas, né? Então os caras já fazem tudo ali, né? No MIDI, enfim. E os violões e as guitarras também, apesar de não ficar bacana, né? Não tem aquele sonzão, mas só para ter uma referência do arranjo é bem legal. Então, alguns já fazem bem completo essa guia, tá? Eu vou mostrar um exemplo aqui para vocês disso, com todos os detalhes, o jeito que eles querem, os detalhes do meio da música, não só o arranjo. Às vezes o arranjo da introdução, o arranjo do meio ali é alguma coisa de violão, de guitarra. Mas no meio, ali no, durante as estrofes da música, enfim, tem alguns detalhes, eles colocam isso também e falam basicamente assim: JP, só meio que copia o que tá aí. Lógico, no teclado não tem como você colocar aquela expressão, né, guitarrística, violonística. E o que eu faço é interpretar aquilo ali, pego aquilo ali que ele fez e coloco nuances que dá para fazer apenas no nosso instrumento, né? Às vezes tocar alguma coisa com corda solta, fazer um ligado, um slide, algo que dê mais expressão, que dê uma linguagem realmente do nosso instrumento. Ah, mas por que disso, né? O cara contrata um músico e deixa o cara preso. É porque muitas vezes, galera, a gente, né, não tá acompanhando o processo da produção. O cara tá lá no estúdio dele como artista, já fez os arranjos ali, o artista gostou, o artista ficou ouvindo aquela guia que ele fez ali por muito tempo. E se você mudar totalmente ali, o cara vai estranhar. Então é melhor você seguir no que já tá certo, no que o artista já aprovou, no que ele já gostou, né? Então eu não sou contra. Então a primeira forma que chega para mim é essa. Vou mostrar daqui a pouco, vou mostrar aqui na tela para vocês. A segunda forma que chega para mim é bem mais comum, é o pessoal fazer o arranjo principal, né? Às vezes é um arranjo de introdução, ou um arranjo ali no meio, que seja, alguma coisa assim, e falar: ó, só segue mais ou menos o que tá no arranjo aí. Se você puder incrementar um pouco mais, né? Colocar um pouco mais de coisa, enfim. Usar sua criatividade para incrementar esse arranjo que eu criei. E o meio aí você pode ficar livre, fazer os detalhes do jeito que você quiser e tal. Muitas vezes, vou mostrar exemplos aqui também. O meio ali é um solo realmente, não é um arranjo, é um solo. Então eles deixam livre. Não, pode criar o solo aí. Segue mais ou menos essa linha aqui. Eu gosto de algo assim, assado. Eu imaginei algo assim para essa música. E aí eu tenho um pouco mais de liberdade. E o terceiro tipo, esse, graças a Deus, não é tão comum. Mas é o cara que faz uma guia ali qualquer, muitas vezes coloca só um loop de bateria e não faz nada, bicho. Tipo, mano, cria o arranjo aí e faz aí do jeito que você quiser. Essa parte é complicada, porque o cara tá contratando meu serviço como músico executante, músico, né, para executar o arranjo dele. E eu não tô ganhando como arranjador. E muitas vezes tem muitos produtores aí que fazem isso. Os caras pegam os músicos, jogam lá pro músico fazer, e o músico tem que criar os arranjos. Então, assim, é complicado. Lógico, se for combinado antes, mano, ó, tô produzindo uma música, tô na correria aqui, não tem como eu fazer o arranjo, eu vou te mandar, você faz o arranjo aí pra mim, vou te pagar a mais, aí ok. Mas tem muito cara, eu já aconteceu o caso,
né, do cara me mandar uma música, combinou, não, vamos gravar, vamos, beleza, não, manda a guia aí que eu já vou olhar, já vou ouvindo aqui e tal. Aí a hora que eu sentei aqui no computador, que eu joguei a música aqui pra dentro, não tinha nada, mano. E aí eu mandei mensagem pra ele, mano, e aí, como é que é o arranjo da música? Não, pode fazer aí, faz do jeito que você fizer aí. Eu, não, cara, mas o combinado não foi esse. Faz aí, cara. E o cara tava no meio de uma festa, tava uma barulheira. Falei pra ele fazer alguma ideia que ele tinha na boca lá mesmo, pra tentar resolver, né? E nada, acabou que eu fiz aqui o que eu imaginei que fosse. Mas é meio chato esse tipo de situação também, né? Tudo que é combinado não sai caro, né? Como o pessoal diz. E tem muito, tá, galera? Muito, muito produtor por aí que. Lógico, a gente tem que saber diferenciar o papel do arranjador e o papel do produtor. Mas tem muito cara que se diz produtor e arranjador, mas manda aí e acaba sobrando pro músico. E às vezes, muitas das vezes, o músico sem ganhar nada por fazer essa parte. Mas chega disso, vamos aqui pra tela que eu vou mostrar aqui para vocês um pouquinho. Vou mostrar um pouco a maneira como eu penso, como eu organizo as coisas aqui. Tá, hoje nós vamos, vou mostrar para vocês algumas bachatas que eu gravei. E aí nos próximos vídeos eu vou mostrando outras coisas, com violão também, enfim, outros estilos, produções minhas, arranjos meus, beleza? Vamos pra tela. Então, pessoal, essa primeira música aqui que eu vou mostrar para vocês é uma produção do meu amigo Rodrigo Camarão, lá de Belém do Pará. Desde que começou essa onda da bachata, o Rodrigo sempre tem me mandado músicas para fazer lá no Pará. É muito forte, tem muitos artistas que cantam bachata, que querem gravar bachata, né? E o Rodrigo sempre tem arranjos muito legais mesmo. Ele é tecladista, né? E, bom, nesse caso do Rodrigo aqui, pessoal, ele me mandou a guia, né? Essas duas tracks aqui, ó. O primeiro aqui, ó, é a guia sem a guitarra guia, né? Sem o violão guia. E essa de baixo aqui é só a guitarra guia. Então ele já me mandou bem detalhado os arranjos da forma que ele queria. Única coisa que ele disse que no solo do meio aqui eu podia ficar à vontade. Então vou mostrar aqui para vocês, ó. Esse aqui é a guia do Rodrigo, ó. Ó. Aqui é sem o. Só a guitarrinha, ó. Né? Vocês podem ver a guitarrinha de teclado ali. E aqui em cima só a guia. Sem a guitarrinha, né? Bom, então o que que eu faço? Os arranjos eu basicamente copio tudo, né? Então você tem que estar com a percepção aí, com o seu ouvido bom. Outro detalhe também que muitos. O Rodrigo não é o caso dele, o próximo que eu vou mostrar aqui, que o Bruninho também não é o caso. A maioria, né, não comete esse tipo de erro, mas muitas vezes alguns tecladistas não têm, eles não tocam o violão ou a guitarra, né, não tem muita noção da extensão do nosso instrumento. Já teve caso de eu gravar aqui que o cara queria que eu copiasse exatamente o que ele fez, só que no teclado você tem muito, a oitava do teclado é maior, você tem notas muito mais agudas e muito mais graves do que do violão e da guitarra. O cara fazia uma nota lá muito aguda, um Fá lá, não lembro se era um Fá sustenido. Tipo, lá embaixo, assim, que não tem na textura do violão e da textura da guitarra, né? Então, os meninos aqui, eles tomam cuidado com isso. Isso é uma coisa bem legal de se falar. Então, aqui, ó, como que eu faço? Primeiro, eu gravo as bases, né? Ó, isso aqui é só a base, ó. Né? Eu gravo a base da música inteira, ó. Se você não quis, esse amor não passou de momento. E aí depois eu venho copiando, né, no requinto aqui, ó. Essa base aqui tá do lado L, vocês podem ver aqui, ó, 70 e poucos por cento pro L e o requinto no R. Então eu já criei esse estéreo, um lado base, outro lado só fazendo os detalhes, as firulas. Vou deixar a base mutada e vou colocar só o requinto para vocês verem, ó. Agora a guia dele, ó. Então
Sacou? Então, essa aqui do Rodrigo, ele me deixou um pouco mais à vontade também, não precisava copiar exatamente igual. Mas eu fui seguindo mais ou menos o que ele foi fazendo e fui acrescentando algumas ideias minhas, né? Vou colocar esse trecho aqui para vocês ouvirem, ó. Ó. Então, aqui, tem esse detalhezinho aqui também no início, já aqui, ó, que eu coloquei no solo, ó. Tem até um delayzinho já, que é o que ele fez aqui, ó. Né? Um detalhe junto com o baixo aqui, ó. E aí eu fui e copiei, ó. Né? Você vê que fica diferente, né? O som, um pouco da execução. Mas é por conta do jeito do nosso instrumento mesmo, né? E aí vai, né? Aí aqui eu já comecei a brincar, ó. Então tem o requinto fazendo uma coisa pro lado esquerdo, a base fazendo uma coisa pro lado direito, e tem esse solo aqui, ó, com delay, que eu já tenho umas brincadeiras rolando aqui no meio, ó. Aí isso aqui também já é arranjo dele, ó. Aí eu peguei e fiz a mesma coisa, né, ó. Base, né? E no solinho. E aí somado fica assim, né? O meu coração de laço e tudo se perdeu. Você tinha chance de ter mais, mas o que eu queria mostrar nessa música é o solo do meio. Até o Rodrigo me mandou mensagem depois, falando, cara, faz um vídeo depois tocando, que ficou bem legal o solo, a gente gostou demais, tal. Vou mostrar o solo e vou comentar um pouco do que eu pensei na hora de fazer esse solo, tá? Só um segundo, deixa eu achar onde tá. Aqui, vou soltar o solo para vocês darem a sacada, né? A guia dele não tinha nada de solo, tá, pessoal? Ó. Ele deixou a base e falou para eu fazer, né? Então, olha lá. Vou colocar como que ficou o solo. Legal, né? Então, uma coisa que eu gosto bastante de fazer nas bachatas, para deixar o som um pouco mais gordinho desses solos, as melodias, principalmente, eu gosto de dobrar isso, mas não dobrar com terças, né? A maioria das vezes dobrar oitavando mesmo, saca? Por exemplo, ó, vou mostrar aqui para vocês esse início do solo, ó. Né? Tá, já tá com delay, com reverbzinho, já mando o meu som aqui, né? Muitas vezes eu mando sem reverb mais as bases, mas a parte do solo já coloco um pouquinho de reverb, o delay já no time, né? Né? Eu dobrei, só que com grave, não dobrei com terças, né? Ó. Mesma coisa, ó. Aí só no final que eu dobrei com terça, né? Isso dá um efeito interessante, ó. Aí depois pentatônicazinha. Aí aqui um lick bem naquela vibe que a gente chama de pedal point, né? Você fica repetindo uma nota. Eu não lembro se eu toquei com corda solta ou se eu tava usando capotrache. Enfim. Não lembro como é que eu fiz. Ó. Meio Malmes, né? Arpejo. E é isso. Os arpejos. Os arpejozinhos para finalizar, né?
E aí acaba com essa frase aqui, que é um arranjo do Rodrigo também, ó. Só que a guitarra dele não faz na guia, ó. Ela continua fazendo a base. Então eu tirei o que o baixo faz e colei no baixo, ó. Saca? Então, o que que é a grande sacada? É você pegar a música, ouvir. Tudo que você precisa fazer na música tá nela, tá? Por exemplo, essa frase do baixo não tinha aqui, mas eu fiz. Essa melodia do início aqui, ó, do solo, ó. Eu ouvi o refrão da música e meio que peguei. Né? É mais ou menos a ideia da melodia do refrão da música. Então, todos os elementos que você precisa fazer para criar coisas, a música já te entrega isso, a canção, né? A melodia que o artista faz. E quanto mais próximo você deixar o arranjo das melodias da música, do cantar da música, mais legal fica, mais conectado fica, mais remete à pessoa que está ouvindo a lembrar da letra, a lembrar do que está sendo cantado, né? Às vezes a gente quer viajar demais, mas às vezes o simples vai resolver tudo, né? Vou mostrar outro trechinho aqui para vocês que eu gosto de fazer, que pode ser uma sacada para vocês também, ó. Rapaziada, outra parada massa é observar o que que a percussão da bachata tá fazendo. Ela é muito rica, não só da bachata, mas de todos os estilos dentro do sertanejo. Olha essa sacada aqui. Eu fiz tipo uma resposta. Eu vi o que que a percussão ia fazer, ela ia fazer uma frasezinha de sextina ali, e eu antecipei essa frase para a ideia da percussão ser tipo um complemento do que eu fiz, ser tipo uma resposta do que eu fiz. Saca só, vou até mutar as bases aqui, ó. Bom, comecei a fazer a frasezinha, o trêmulozinho rápido, e depois a guira da percussão fez também. Então ficou como se fosse uma respostinha dessa guira, ó. Vou colocar de novo para vocês sacarem. Isso é bem legal, né? Vou mostrar a próxima música aqui para vocês também, comentar um pouquinho. Pessoal, lembrando que eu tô na Black November. O Da Garagem aos Palcos, meu treinamento de violão sertanejo, está com preço promocional incrível, R$ 299. Você vai clicar no link que tá aqui na descrição. Não tem grupinho de WhatsApp, não vai te levar para uma página que você tem que cadastrar seu e-mail, não tem nada disso. É você clicar e começar a estudar. E eu fiz um combo também com todos os meus materiais, com acesso vitalício e todos os meus materiais, com um desconto incrível aí para vocês. Quem sempre quis ser meu aluno, a oportunidade é agora, beleza? Então vamos continuar com o vídeo. Rapaziada, essa próxima música é de um produtor lá de São Paulo, Bruninho. Bruninho é acordeonista, né? Toca teclado também. E aí é mais ou menos a mesma onda da música passada. Ele fez aqui os arranjos, né? Ó, vou mostrar a guia dele de MIDI, ó. Observa a guitarra, violão, né? Eu não dou conta de pagar. Ela é sensual, é gata, quando fica brava é mais linda ainda. É montanha. Bom, e aí o que que eu fiz? A mesma sacada, peguei o que ele me mandou. Eu peguei o que ele fez e só fui acrescentando elementos para dar, né, uma cara mais guitarrística. Ó, se liga como é que ficou. Eu gosto muito disso aqui, é um reverse. Eu gravo um acorde e depois eu inverto isso aqui no software, ó. Aí fica dessa maneira aqui, ó. Eu sempre prometo. Então o que que eu fiz aqui? Eu, além de colocar a melodia do solo, eu coloquei respostas, né, para o que ele tinha feito, né, de arranjo. Então, ó, o arranjo principal é esse, né? Ó. E aí eu coloquei essas respostinhas aqui, ó. E aqui eu dobrei aquela que igual na música passada, só que na oitava acima, eu dobrei tocando mais agudo do que a melodia original. Então dá uma
dá um aspecto diferente. Aí você soma isso às bases e ao requinto, ó. Aí coloquei uns efeitinhos também, ó, os reverse. Ficou legal, né? Ó. Com bastante delay. E aí você vai criando camadas, né? O arranjo no meio. Ela sensual é gata, quando fica brava é mais. E aí o restante foi basicamente copiar o que ele já tinha feito e acrescentar, né, como eu já falei. Então, fica essa dica aí para vocês. Pensem sempre em camadas, tá? Às vezes você colocar uma coisa dobrando a melodia principal já dá uma outra cara. Se você colocar, pensar percussivamente, né? Essas respostinhas fica bem legal também. Não só na bachata, como qualquer outro estilo. Depois eu vou mostrar como que eu trabalho também com os violões na vaneira, nos arrocha, enfim, nas minhas produções. Tem muita coisa legal para mostrar para vocês. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado desse formato de vídeo. Já deixa o like aí, compartilha esse vídeo. Se você está entrando nesse universo do estúdio, universo das gravações, eu vou mostrar muita coisa aqui para vocês.